Dios su alma y su vida con los amigos. Amén. Amén, ¿no? ¿Quién te toca ahí? Agora estamos aqui. Eu vou abençoar vocês. Vocês vão deixar aqui a sua oferta nesta cadeira. E quando você colocar a oferta aqui, você vai dizendo: Senhor, eu abençoo o Brasil com a minha prosperidade. Amém? Alguém vai ver isso com frente e vai dizer: ó, cura. E nós vamos dizer: não, é fé. Você vai ver a sua foto no frente, mas entregando toda a oferta, entregando o Senhor. Tesoureiro, nem papel, você não vai pegar nesse dinheiro. E não vai ser uma pequena oferta, não. Amém, irmão? Amém? Não me faça vergonha. Eu quero a maior oferta da história da missão que é. Não me faça vergonha, pelo amor de Deus. Hã? Vira esse bolso aí. Vamos mostrar que nós temos fé. E Deus vai nos fazer prosperar. Amém? Aquela mulher deu um bolo a Elias, um bolo que ela tinha, e nunca mais faltou comida na casa dela. E é isso que nós vamos fazer. Nós vamos entregar. Vamos entregar aquele bolinho que nós tínhamos para dar ao nosso filho. Vamos dar aos profetas. E nunca mais há um faltar farinha na nossa panela. Amém? Quem diz amém? Amém. Eu quero que os pastores para ficar atrás dessa cadeira, sete pastores, para abençoar a gente, colocar as mãos sobre nós. Deixa eu abençoar vocês primeiro. Todas as pessoas que estão aqui, que ainda não são crentes, vem para cá, para ser salvo agora. Rapidamente, dois minutos só. Você não é crente, vem nos visitar, vem para cá, levanta aí correndo e vem para cá. Levanta e vem nesse dia de Jesus. Levanta agora. Eu sei que muita gente já foi, da magia, ficava mesmo aqueles de fé. Mas também você está aqui. Você não é crente, mas ainda está aqui. Vem agora receber Jesus. Vem aqui agora. Saia do seu lugar. Eu vou falar mais uma vez só. Saia do seu lugar e venha receber Jesus. Venha receber Jesus e se salve. Põe com a mão assim para abençoar vocês. O amor de Deus, a comunhão do Espírito Santo e a graça de Jesus Cristo. Sempre em todos nós e todo o povo de Deus garante. Thank you.